Se o seu gato estiver roncando, não se preocupe, pois isso é relativamente comum em felinos e pode ser causado por uma série de razões. O ronco em gatos, assim como em humanos, geralmente não é um problema sério, mas é importante entender as possíveis causas e o que você pode fazer para ajudar seu companheiro felino a ter um sono mais tranquilo. Agora, assista ao nosso vídeo e aprenda dicas essenciais sobre como lidar com o ronco do seu gato e garantir noites tranquilas para ambos. Clique no botão de curtir, inscreva-se no nosso canal e compartilhe com outros amantes de gatos para que todos os felinos tenham um sono reparador. Vamos explorar algumas das razões pelas quais os gatos roncam e o que você pode fazer a respeito. Posição de dormir. Os gatos podem roncar devido à posição em que estão dormindo. Alguns gatos tendem a roncar quando estão deitados de costas ou em uma posição que restringe o fluxo de ar. Mudar a posição do seu gato suavemente pode ajudar a reduzir o ronco. Obstruções nas vias aéreas. Obstruções nas vias aéreas superiores, como o nariz congestionado devido a alergias, resfriado ou mesmo a anatomia do gato, podem causar ronco. Certifique-se de manter o ambiente do seu gato limpo e livre de alérgenos, e consulte um veterinário se o ronco for persistente. Obesidade. Gatos com excesso de peso têm uma maior probabilidade de roncar devido ao acúmulo de gordura na garganta, que pode obstruir as vias aéreas. Certifique-se de que seu gato esteja em um peso saudável e siga um plano de alimentação recomendado pelo veterinário para evitar problemas de peso. Alergias e irritantes. A exposição a alérgenos, como poeira, fumaça de cigarro ou produtos químicos no ambiente, pode levar a problemas respiratórios e ronco em gatos. Mantenha o ambiente limpo e livre de irritantes para ajudar a reduzir o ronco. Problemas dentários. Problemas dentários, como dentes quebrados ou inflamação das gengivas, podem afetar as vias aéreas do gato e causar ronco. Verifique a saúde bucal do seu gato e consulte um veterinário se necessário. Sono profundo. Às vezes, os gatos roncam quando estão em sono profundo, assim como os humanos. Isso é completamente normal e não requer intervenção. Se o ronco do seu gato for ocasional e não estiver associado a outros sintomas preocupantes, não há motivo para se preocupar. No entanto, se o ronco for persistente, acompanhado de dificuldades respiratórias, espirros, tosse ou outros sintomas anormais, é aconselhável consultar um veterinário. Um profissional de saúde animal poderá realizar exames e diagnosticar possíveis problemas de saúde subjacentes que estão causando o ronco. Em resumo, o ronco ocasional do seu gato é normal e geralmente inofensivo. No entanto, é importante estar atento a sinais de problemas de saúde subjacentes e agir de acordo, consultando um veterinário se necessário. Garantir um ambiente limpo, manter um peso saudável e cuidar da saúde geral do seu gato é essencial para garantir que ele tenha um sono tranquilo e saudável.